out, get it all about you. Get it out. Qual o ponto? Primeira coisa, o controle está nele. Ele tem o controle, não você. Você tem que deixar ele acreditar nisso. Quando na verdade o momento de reação está com você. Ele nunca deve supor a superioridade. Ele não é controle, ele tem que ter, tem que ter amor. Entendeu? Você deve achar que o controle está dele. Não, fala, fala, por favor. Eu vou pegar aqui. Água aqui. Como? Entrei. Rosto, tirei. Meu corpo da frente, já não estou mais amigo do fogo dele, então tirei. A garra entrou, corrigiu, trago, vou no sono. Esse, basicamente, então, é um tipo. O outro tipo, dedo negativo, para devagar para cada um dele, basicamente a mesma coisa, não peraí. Viu? Tá ele, trago ele para o chão. Ele está imobilizado, vou andar com ele aqui. Basicamente, tirei. A arma, o controle do meu dedo ainda, então é esse aqui que fala. Frontal, dedo fora do gatilho. Defesa. Qual o ponto? Primeira coisa, o controle está nele. Ele tem o controle, não você. Você tem que deixar ele acreditar nisso. Quando na verdade o momento de reação está com você. Ele nunca deve supor a superioridade. Ele não é controle, tem que ter, tem que ter amor. Entendeu? Você deve achar que o controle está dele. Não, fala, fala, por favor. Eu vou pegar aqui. Água aqui. Como? Entrei. Rosto, tirei. Meu corpo da frente, já não estou mais amigo do fogo dele. Então tirei. A garra entrou, corrigiu, trago, vou no sono. Esse, basicamente, então, é um tipo. O outro tipo, dedo negativo, para devagar para cada um dele, basicamente a mesma coisa, não peraí. Viu? Tá ele, trava ele para o chão. Ele está imobilizado, vou andar com ele aqui. Basicamente, tirei a arma, o controle do meu dedo ainda, então, é esse aqui que ele fala.